Hola, Adriana. Hoy yo voy a hacer más ¿cómo va a echar el aplicativo para hacer vídeos? Perdón, Play Store. Espera carregar, né? Deixa eu ver. Como eu já tenho, eu não vou. Faz lá umas coisas. Depois ele vai pedir pra eu baixar esse aplicativo aqui, ó. Olha. Ele serve pra tu. Depois que você. Senha, faz uma como é que é o nome? O seu e-mail vou mostrar pra vocês. Aí pra vocês gravarem assim, ó. Vocês apertam aqui, né, ó. E vai aparecer isso aqui, ó. Aí tu clica nisso aqui. E depois, pra tu sair, terminar de gravar o vídeo, é só você apertar no mesmo lugar. Então, valeu, clique no joinha e muito obrigado.